Bem, pessoal, vamos de Total 2 que mede o market cap das altcoins, ou seja, o market cap de todo o mundo cripto, com exclusão da BTC. Pessoal, para aqueles que acham que o mundo cripto vai enveredar por um viés de baixa no curto prazo, eu tenho recebido muitas mensagens, até preocupantes, de gente que desembarcou quase que completamente do mundo cripto, com uma certeza bíblica de que o market cap das altcoins vai recuar para algo ali abaixo de 900 B. Tem gente acho, falando em 800 B. Nesse momento está 1.023. Eu vou. Eu, esse gráfico semanal diz muito sobre essa essa pernada corretiva aqui. Que talvez esteja desenhando uma similaridade gráfica com a descida. Né? Desceu, acumulou aqui num, numa, numa acumulação que teve por centro gravitacional a salva de VWAPs lá de 2017. Vocês veem que o gráfico da esquerda é do market cap das altcoins. Ó. Fez fundos levemente ascendentes, topos ficaram ali um pouco flat. A, a âncora dessa salva de VWAPs é a linha amarela. Ó. O inverno cripto sempre acumula em torno da âncora da salva de velais apoiada na máxima na máxima anterior então vou despoluir aqui para vocês verem vou ver olha a btc aqui o que é o gráfico da direita ó vou despoluir para vocês verem que é, é esse meu indicador aqui é um reloginho suíço então vou despoluir aqui para vocês perceberem que a própria btc fez a máxima lá de todos os tempos do último ciclo em 69 e tom, tombou tombou e acabou acumulando numa figura que teve como centro gravitacional a âncora da salva de Welwaps apoiada na máxima do ciclo anterior qual foi o ciclo anterior a esse que gerou essa máxima 2017 então o, eu, exatamente quando o BTC bateu 15 mil eu falei para os senhores que era muito improvável sob pena de revogar todo o padrão dos ciclos anteriores que a gente perdesse esse patamar da, da salva de VWAPs. Tinha gente falando em BTC a 8 mil e rapidamente a BTC voltou para cima de 20 mil dólares. A mesma coisa aconteceu com o market cap das altcoins. E por que, que a, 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 o, o mundo cripto ostenta esse, esse padrão? Esse padrão comportamental tem relação direta com a expansão da rede, com a expansão dos fundamentos da base de usuários. E a quantidade de riqueza que trafegam, que trafegam na rede, que respeita uma parábola de crescimento exponencial. O, esse inverno cripto aqui, para BTC, acabou acumulando numa figura acumulacional que tinha por âncora, por centro gravitacional, a âncora, que nada mais era do que a âncora que, de 2017, que ficou em 21.397, por isso que eu reportei quando bateu 15 mil que ia voltar para 20 mil rapidamente nada mais era do que o topo do ciclo anterior aqui ó vamos, vamos olhar para o market cap da, das altcoins a gente bateu 1.7 tri que foi a última máxima de todos os tempos que nesse ciclo ainda está sendo ainda está devendo o rompimento dessa máxima mas tombou para onde para o patamar de de 400 chegou, chegou a bater 400 e fez na mínima 470 460 bi e acumulou numa âncora que tinha por máxima a que, que, que tinha por centro gravitacional a máxima do ciclo anterior, 2017-2018, cuja máxima bateu 400 bi. Então agora a gente vai avançar aqui. A, a próxima pernada de alta para o mundo, para o market cap das altcoins vai ser 1,7 A gente fez um, dois, três, quatro. A onda 5 vai levar para 1.73. Aí o market cap das altcoins vai. Explodir, obviamente, por conta desse bull run que ainda está começando. Então tem gente que fala que nesse bull run a gente vai buscar algo em torno de 4 bi. Na minha leitura, aí é muito subjetivo. Na minha leitura, a gente vai bater entre, algo entre 4 bi a 4 tri e, e 10 tri. Pode até bater um pouco mais. Se ela ficar um pouco mais agressiva, poderia ir a 15 trilhões. Mas na minha leitura, a partir de 4 trilhões. Já é factível o desenho de um topo para o market cap das altcoins. Eu falo 10 trilhões para ficar no radar dos senhores, porque o que aconteceu no ciclo anterior foi que a pernada foi muito tímida, foi a mais tímida da história para o market cap das altcoins. Vocês vejam que na pernada de 2017, o market cap das altcoins saiu do limbo de 20 bi e bateu 400 bi. Saiu do limbo e bateu 400 bi. E na pernada de. de aí foi para o inverno cripto, acumulou e na pernada de 2021 bateu 1,7 tri, mas o topo anterior era 400 bi. Então foi, foi a pernada mais tímida de todos os ciclos, e não por isso que eu volto a reportar. Com a tokenização dos ativos do mundo TradeFi, isso aqui pode eventualmente passar e além de um, de, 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 um, de um patamar ali de 4, 5, 6 tri. Pode eventualmente até bater 10 tri, quem sabe até 15 trilhões. 15 trilhões já teria muito esticado porque teria que avançar para além do market cap do ouro. Todo o ouro conhecido no planeta só vale 12 trilhões. Então isso vai ficar para, pro, para o próximo ciclo porque a tokenização de ativos do mundo trade faz junto a ecossistemas descentralizados. Na verdade só vai consolidar esse market cap. No ciclo subsequente, ou seja, no halving de 2028. Mas, na minha leitura, isso aqui facilmente vai bater 4 trilhões, podendo chegar a eventualmente 5, 6, talvez 8 trilhões. E o próximo fundo do próximo inverno cripto, que só vai acontecer depois dessa máxima de todos os tempos, que vai levar essa salva de ápice lá para um patamar cuja Upper vai estar lá próximo de 7, 8, talvez 10 trilhões. No próximo Inverno Cripto, a gente vai acumular numa âncora que vai se desenhar a partir da máxima de 2020-21. Então o próximo Inverno Cripto vai encontrar como suporte algo em torno de 1,7, talvez 2 trilhões. Então é uma insanidade as pessoas estarem desembarcadas de altcoins nesse momento. É uma absoluta insanidade. Porque essa salva de VAPS vai, vai, vai explodir para cima. A âncora, que está aqui ó em 400 bi, 400, 500 bi, vai pular para 1,7 tri. O market cap das altcoins vai lá para 4, 5, talvez 6 trilhões, e depois vai acumular nesse patamar. Então, o nosso próximo inverno cripto, que só vai acontecer depois de bater algo acima de 4 trilhões, vai acumular em torno de 1,7 tri. E o market cap das altcoins ainda está em 1.02 tri, ou seja, gente. É uma bizarrice o sujeito estar tá desembarcado nesse momento. Quem não sabe em quais altcoins embarcar é só clicar nos Gemas Altcoin Alert, que, que, onde eu garimpei as 40 melhores altcoins com maior potencial de retorno. Que vai entregar ali numa média algo entre vezes 15 e vezes 20. Nada é garantido, é renda variável. Mas é muitíssimo improvável que não entregue. E outra, a BTC já desenhou. O rompimento da última máxima de todos os tempos. Como a grana entra no mundo cripto pela BTC, as altcoins elas sempre são letárgicas. Num segundo momento, o, o, o capital migra para as altcoins. Então a gente bateu aqui nessa congestão, acabou acumulando. A próxima pernada é para romper 1,73. E tem gente falando em inverno cripto, o que é quase inacreditável. É nítido que a gente vai fazer. Uma me... Promoveu uma mega explosão até 1,7 nas próximas semanas, porque foi respeitado religiosamente a mediana do canal de Keltner. E agora, exatamente como aconteceu na queda, ó, bateu, na... bateu na base da nuvem, voltou para a mediana e continuou caindo. Acumulou lá na salva, na âncora da salva de VWaps, apoiado em apoiada na máxima de 2017. Aqui bateu no topo, da. No, no, na upper da... do canal de Keltner travou exatamente na mediana, do, na mediana do canal, ou seja, isso aqui vai desenhar essa similaridade gráfica, só que agora para cima e buscar 1.7 tri. no estocástico não tem mais para onde cair no semanal. Foram um, dois, três, quatro, cinco corpos reais vendedores no semanal. Na projeção as forças compradoras estão no total controle do market cap das altcoins. É uma insanidade o sujeito não estar... Posicionado em altcoins num momento como esse. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Kusama, a Vaxi. Quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.